Bom dia, rapaziada da Energia Limpa. Bom dia pra todos. Fazer mais um vídeo aqui pra manter o rapaz escondido. Rapazinho de 27 watts. No momento aqui estamos com 342 watts no consumo momento. É geração do consumo do momento até agora nesse mês. 231.970 watts. Eita, só o ouro, hein? Aqui é própria exclusiva, é pai, é doce, tá na cara e mantém escondido, povo. Fica a dica, somente. Aumentou aí o consumo da geladeira, deve ter partido mais uma. Eita, aqui é própria exclusiva, é doce, tá na cara e tá aí, ó o ronco do bicho, olha. Eita, pai doce, malvado. Esse é que mantém um rapazinho do 27 watts escondido, viu? Se budejar, pai doce, come a touca, fica a dica. Completando aí, 232 kW, hein? Até o momento, só o ouro, hein? Geração no momento, 119, 91, 85 e 77 watts. É isso aí, tamo junto!